eu vejo uma luz que ilumina o meu caminho. Onde quer que eu vá, sei que não estou sozinho. Eu ouço as pisadas de Cristo em minha frente, e nas horas difíceis da vida Ele se faz presente. Quando o forte vento açoita o mar, vem Jesus para o acalmar. Não permite que meu barco venha naufragar. Quando o forte vento açoita o mar, vem Jesus para o acalmar. Não permite que meu barco venha naufragar. Eu sinto perfume suave e acredito que o crente fiel tem o cheiro de Jesus Cristo. O mundo não entende estas coisas e vive no engano, como um barco furado e perdido no oceano. Quando o forte vento açoita o mar, vê Jesus para o acalmar. Não permite que meu barco venha naufragar. Quando o forte vento açoita o mar, vê Jesus para o acalmar. Não permite que meu barco venha naufragar. Eu sinto perfume suave e acredito que o crente fiel tem o cheiro de Jesus Cristo. O mundo não entende estas coisas e vive no engano, como um barco furado e perdido no oceano. Quando o forte vento açoita o mar, vê Jesus para o acalmar. Não permite que meu barco venha naufragar. Quando o forte vento açoita o mar, vem Jesus para o acalmar. Não permite que meu barco venha naufragar. Quando ficarei neste mundo, até quando? Não entendo, e é por isso que eu levo a ti a voz do meu clamor. Até quando, Senhor? Até quando ficará tua igreja adornada, preparada, remida e fiel ao Senhor? Jesus, tua igreja te espera sorrindo, o teu povo já canta bem-vindo, num coral de perfeito amor. Jesus, tu és força, tu és segurança, quem caminha contigo não cansa. O vencido se faz vencedor. Grande mundo, imagino que podes valer alguns anos. Mundo, nada vale viver neste mundo de lágrima e dor. Mundo, o que mais me preocupa é que esse povo
Não entende que Jesus virá de novo, rejeitando nosso Rei Salvador. Grande mundo, enquanto recusa Jesus como Salvador, a tua igreja gloriosa proclama a tua volta, Senhor. Vem, vem Jesus, aqui teu povo te adora. És nosso Rei, nosso Senhor, nossa vitória, nosso pão, nossa água e nossa luz. Vem depressa, Jesus. De mundo, enquanto recusa Jesus como Salvador, a tua igreja gloriosa proclama a tua volta, Senhor. Vem, vem Jesus, aqui teu povo te adora. És nosso Rei, nosso Senhor, nossa vitória, nosso pão, nossa água e nossa luz. Vem depressa, Jesus. Até quando? Não quero e não devo deixar a Jesus Cristo para me aproximar do vil tentador. Passando bem por longe do abismo profundo, sem comunhão com o mundo, miséria e horror. Santidade e oração, plena paz e comunhão, um louvor em alta voz, dizendo não para o pecado, resistindo ao diabo, ele fugirá de nós. Manejando a palavra do modo que Jesus pregava, com real sabedoria, sem contenda, sem porfia, com pensamento atroz, Deus se agradará de nós. Para quem está desviado, embaraçado com este mundo, caído no abismo profundo, com a espinha na garganta, o Mestre chama, volta agora, porque lá fora tem sofrido, o ímpio cai, fica caído, mas o justo se levanta. Santidade e oração, plena paz e comunhão, um louvor em alta voz, dizendo não para o pecado, resistindo ao diabo, ele fugirá de nós. Manejando a palavra do modo que Jesus pregava, com real sabedoria, sem contenda, sem porfia, com um pensamento atroz, Deus se agradará de nós. Thank you.
Esta mensagem transforma, esta mensagem liberta, esta mensagem é poder. Esta mensagem da vida, esta mensagem é guarida para todo que crê. Esta mensagem transforma, esta mensagem liberta, esta mensagem é poder. Esta mensagem da vida, esta mensagem é guarida para todo que crê. O mundo já ouviu muitas mensagens, discursos que não passam de palavras, palavras que não dizem muitas coisas, não trazem alegria ao coração. Porém, preciso ouvir outra mensagem de um homem que é o maior de toda a história. A sua história é sua mensagem, mensagem de alegria e salvação. Esta mensagem transforma, esta mensagem liberta, esta mensagem é poder. Esta mensagem da vida, esta mensagem é guarida para todo que crê. Esta mensagem transforma, esta mensagem liberta, esta mensagem é poder. Esta mensagem da vida, esta mensagem é guarida para todo que crê. A história deste homem é tão linda, revolucionou o mundo inteiro. Os sábios entendidos nele viram um mito comparado ao próprio Deus. Em tudo ele deixava uma mensagem, e tudo que fazia ele ensinava. Tão simples ele foi, deixando exemplo de sua humildade e muito amor. Esta mensagem transforma, esta mensagem liberta, esta mensagem é poder. Esta mensagem da vida, esta mensagem é guarida para todo que crê. Esta mensagem transforma, esta mensagem liberta, esta mensagem é poder. Esta mensagem da vida, esta mensagem é guarida para todo que crê. Esta mensagem transforma, esta mensagem liberta, esta mensagem é poder. Esta mensagem da vida, esta mensagem é guarida para todo que crê. Estava sentado, cabisbaixo, escrevendo na areia. Areia. E alguns homens trouxeram uma mulher que estava em pecado para apedrejar. E disseram ao mestre: queremos saber o que tens a dizer, pois a lei é bem clara e nos diz que a devemos matar. Mas Jesus continuou cabisbaixo, escrevendo na areia. E abrindo sabiamente a boca, falou ao a cabeça levantar: quem tiver sem pecado pode a primeira pedra atirar. Continuou cabisbaixo, escrevendo na areia. E abrindo sabiamente a boca, falou ao a cabeça levantar: quem tiver sem pecado pode a primeira pedra atirar.
Há quem diga que eles viram seus pecados escritos na areia. Deram as costas, soltaram as pedras, voltando a casa. E Jesus, levantando a cabeça, dirigiu-se a ela. Eu também não te condeno, vai, não peques mais. Vamos à casa do Senhor. Toda tristeza e preocupação saíram pra bem longe de mim. Eu te convido, vem. Eu pensei que o inimigo procura te desvanecer. Lá o Senhor falará para ti e te dirá como inimigo vencer. Eu te convido, vem. Que alegria perene nos traz, toda tristeza fica pra trás. Oh, como é bom Bet Shalom, casa de paz. Que alegria perene nos traz, toda tristeza fica pra trás. Oh, como é bom Bet Shalom, casa de paz. Me alegrei quando disseram, vamos à casa do Senhor. Toda tristeza e preocupação saíram pra bem longe de mim. Eu te convido, vem. Procura te desvanecer. Lá o Senhor falará para ti e te dirá como inimigo vencer. E eu te convido, vem. Que alegria perene nos traz, toda tristeza fica pra trás. Oh, como é bom Bet Shalom, casa de paz. Toda tristeza fica pra trás. Oh, como é bom Bet Shalom, casa de paz. Bet Shalom, Bet Shalom. Certamente hoje aqui
seu poder. Deus forte como o Jeová, não há eu ser. Na verdade é um grande rei. Tirou um bom braço forte, seu povo do Egito, mandando para o inferno o faraó. Deus forte como o Jeová, não há eu ser. Verdade é um grande rei, quebrou nossas cadeias, nos deu libertação, pelo sangue de Jesus a salvação. Por isso agora vamos louvar, certamente hoje aqui vai operar. Espírito, Espírito, Espírito,
aqui neste canto. Espírito, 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 nós te queremos tanto, vem enxugar todo o pranto. Espírito Santo, Espírito Santo, Espírito Santo. Se humilha, Deus exalta. Homem, por que falas assim deste homem sem cessar? Dá pra ver que te sentes tão bem só em falar. Mal desse homem, quando só ele sabe, só ele sabe. E Deus, homem, não seria melhor ver que os homens são iguais? Se confundem, se perdem, se acham, Deus é Pai. E quando achado, o Pai renova, coloca anel no dedo, dá roupa nova. Não seria melhor de que Deus é maior e melhor que você? No seu trono perdoa e esquece e tudo vê. Imagine você que não viu, só ouviu comentar, sussurrar. Homem rude, a mensagem que pregas não é de Deus. Vem comigo depressa à casa do Senhor. Vem ouvir a mensagem da cruz com mais amor. E ver que antes o que ouviu não deu atenção, ouve de novo. Aprende, irmão. Homem, já não basta o que o filho do homem padeceu, humilhado, sofrido por erros que não cometeu. Morreu ali o Deus no lugar deste homem que tu do homem. Não seria melhor ver que Deus é maior e melhor que você? No seu trono perdoa e esquece, e tudo, tudo vê. Imagine você que não viu, só ouviu comentar, sussurrar. Homem rude, a mensagem que pregas não é de Deus. É meu tudo, meu mestre adorado, você me ajudado.
Santo no meu caminhar. Das setas malignas tem me livrado, e nas provações está sempre comigo para as suportar. Por isso eu te louvo, ó mestre adorável, quão doce e afável é você, meu Jesus. As ondas se agitam, o mar se encapela, da minha janela contemplo o temporal. E em certos pontos o Jordão se alarga com águas amargas, mas tu vens me ajudar. Por isso eu te louvo, ó mestre adorável, quão doce e afável é você, meu Jesus. É você, meu Jesus. Por isso eu te louvo, ó mestre adorável, quão doce e afável é você, meu Jesus.